Anos foi preso no conjunto Vera Cruz 2, em Goiânia. Durante a abordagem, o celular de Jean tocou e a polícia atendeu. Era um usuário que havia encomendado a droga. O indivíduo, do outro lado, estava pedindo para que levasse a droga para ele, que ele ia guardar no supermercado no Vera Cruz 2. Colocamos o Jean na viatura e deslocamos até o supermercado. E aí eu liguei para o indivíduo, que me informou que estava no caixa, né, aguardando ele chegar. Jean estava na companhia de um menor que, segundo a polícia, trabalhava para o tráfico de drogas. O menor nos informou que ganha R$160 por semana do Jean para fazer distribuição de droga na região de Veracruz. Na casa de Jean Rodrigues, a polícia encontrou 495 gramas de cocaína, balança de precisão, 6 aparelhos de celular, notebook, GPS, uma pistola de pressão, além de R$835 em dinheiro. Ele nega o crime. Não. E esse material que foi encontrado na sua casa, inclusive uma balança de precisão? Desconheço. Mesmo negando o crime, Jean vai ser indiciado por tráfico de drogas. Para a polícia, ele revendia cocaína perto de escolas. As informações que nós temos, ele é um grande traficante da região. Pois é, tá aí, mais um preso, a polícia encontrou ali, ó, o equipamento, notebook, GPS, tem ali celulares de última geração, mais de R$800 em dinheiro, balança de precisão, 470 gramas de cocaína, ou seja, alguém que já tava realmente ali mergulhado nesse mundinho feio, horrível, que é o tráfico de drogas. Especialistas confirmam, atenção, atenção para essa informação, especialistas confirmam, hoje o tráfico de drogas já é a maior fonte de renda de bairros onde não há emprego, onde não há comércio, onde não há motivo de meios de sustentação. Hoje o tráfico de drogas já é a maior renda em todos os cantos do Brasil. Essa informação, ela foi confirmada por especialistas e também pelo Ministério da Justiça. Olha só, gente, que absurdo. Antigamente era comum você encontrar ali uma plaquinha de vende-se isso, vende-se aquilo, vende-se bolo, vende-se picolé, vende-se doce nas casas. Hoje em dia, o que está acontecendo? O que está mais acontecendo é que o tráfico de drogas, esse tráfico que é considerado pequeno aí, de pequenas porções, tomou conta dos bairros já e é a maior fonte de renda das pessoas. Invertendo os valores, hein? Infelizmente, o mundo está de perna pro ar. A polícia